Olá pessoal, bem-vindos aqui de volta ao nosso canal Histórias para Fogueira, nosso canal de contação de história, mitos, mitologia, sociologia, história, filosofia, cultura popular, nerdice, apesar que eu estou em dívida com isso, né, de fazer uma referência nerd, né, na mitologia, eventualmente de revisões bibliográficas também, né, que eu li alguns livros do Rick Riordan, eu acho interessante fazer uma análise deles, e tudo mais o que for necessário para a gente entender melhor a linguagem simbólica dos mitos, essas histórias que, por mais que a gente diga que não valem nada, também continuam aqui, as pessoas gostam. A gente não conseguiu se livrar dessa parte, né, da nossa humanidade, felizmente. Meu nome é Vitor Ariel, eu sou formado em Ciências das Religiões pela UFPB e esse aqui é o nosso canal. E hoje é um assunto muito sério que eu venho trazer para vocês. Até me ajeitar aqui na cadeira, a produção ali está se ajeitando também. Eu sou obrigado a dizer que vocês, durante muitos anos, foram contados mentiras e enganações. E eu vim aqui trazer a verdade para vocês. Então, hora da teoria da conspiração, vamos colocar nossos chapéus de papel alumínio, porque é muito sério mesmo. Eu vou falar sobre duas deusas, uma deusa greco-romana e uma deusa nórdica, que é Afrodite e Freia. E por muito tempo eu tenho visto essa mentira, esse engodo, de que elas são deusas da beleza, da fertilidade e do amor. Não. Elas são deusas do sexo. Isso mesmo. Eu falei essa palavra aqui no vídeo. Sexo. Deusas do coito, da cópula, do amor erótico carnal. E eu não sei porquê, desde sempre a gente tenta maquiar isso, né? Entra aí aquele vídeo que vai aparecer aqui nos cards, o vídeo mais importante do canal sobre o cristocentrismo, né? A religião cristã, ela é extremamente regulatória em relação ao sexo. Então a gente não pode apresentar para nossas crianças, né, veja o perigo à sociedade de dizer que eram deuses relacionados ao sexo. Então vamos dizer que era da beleza e da fertilidade e do amor. Não, eram deuses extremamente sexuais. Então eu vou apresentar um pouquinho elas duas, não vou trazer assim os mitos propriamente dito, mas algumas características e discutir isso um pouquinho aqui com vocês. Então vamos falar sobre Afrodite. Afrodite é a deusa grega, né, da beleza, do amor carnal, da luxúria, de certa forma, apesar que ela é mais controlada. Quando for falar de Dionísio a gente vai ver isso. E ela nasce durante a titanomáquia. Cronos, com sua foice, corta as bolas de Urano, né, o céu, e ela cai no mar e começa a fazer uma efervescência, e daí nasce Afrodite. Afrodite era extremamente bela, todos os deuses desejavam ela. Ela era esposa de Hefesto, deus das forjas, mas tinha um caso bem longo com Ares, o deus da guerra. Interessante ver, né, que a sexualidade associada à criação, Hefesto é um deus masculino de criação de homem mesmo, trabalhando, e com a guerra. Vamos ver aí depois se a gente pode explorar mais isso quando a gente for ter um vídeo só para Afrodite. Vamos colocar um post-it sobre isso. E ela era extremamente conhecida por uma cinta que ela tinha, que qualquer pessoa que usasse ela ficava irresistível. E é uma coisa muito interessante sobre os deuses gregos, que eles não invadem o domínio dos outros. Então, você não chega assim exigindo: Afrodite, eu quero que essa pessoa se apaixone por mim. Você pede, ela empresta a cinta para você, etc e tal. Os romanos chamavam ela de Vênus e acredito que talvez uma das mais famosas aparências delas foi, como eu já comentei no vídeo sobre Odisseia, na Guerra de Troia, né, você tem aquele famoso momento em que Eris, a deusa do caos, joga uma maçã dourada e escreve: para a deusa mais bonita. E aí era a rainha dos deuses, né, esposa de Zeus, Afrodite, e Atena vem aquela maçã, se olha e fala: maçã é para mim, obviamente. Elas começam a brigar. E aí estava um banquete, né, nessa situação, era tipo como se fosse uma festa, eles pegam pares, honestamente não sei o que ele estava fazendo ali, e falam para ele: escolhe quem vai ser a dona desse negócio. E aí Paris fica olhando e as deusas vão tentar subornar ele, né? Ela chega e fala: se você der a maçã para mim, eu vou te fazer um grande rei, você vai ter vários reinos. A Atena chega e fala: vou te transformar numa pessoa sábia, numa pessoa prudente, com todas as características, né, que os filósofos gostavam e tal. E a Afrodite falou: eu te dou uma mulher mais gostosa. A Afrodite ganha a maçã, ela faz com que Helena se apaixone por Paris e daí começa a Guerra de Troia. E aí vocês vão perguntar: nossa, mas os gregos eram então devassos, lascívios, né? Era só sexo para eles? Não. Eles tinham o conceito de Eros, que era um amor um pouco mais intelectual, uma conexão mais emocional. O amor romântico é uma criação moderna na história, certo? Eu honestamente não tenho conhecimento tão amplo para saber como era o amor para os gregos e romanos. Os filósofos que sobreviveram até hoje diziam que era uma idiotice, eles tinham pena e ridicularizavam quem ficava apaixonado. Então essa ideia de se apaixonar, de morrer, de se matar, vem com romantismo por causa de Goethe, né, naquele
aquele livro Sofrimentos do Jovem Werner, que no final do livro ele se mata, né, quando ele não consegue ficar com a mulher, e isso cria uma onda de suicídios pela Europa. Só que o próprio Goethe, ele não era daquele jeito, ele fez um negócio satirizando essa galera, mas enfim, deixa eu para ir para um canal de literatura falar mais sobre isso. Então, esse amor romântico é uma coisa moderna, então como as outras civilizações viam o amor, a gente tem que ver, porque é uma construção social, essa visão que a gente tem de amor. Ah, nossa, quer dizer então que antes não existia o amor, era um negócio horrível assim? Não, existiam formas de relacionamento, existiam formas de afeto, né? Mas não podemos imaginar Eros também como esse amor romântico que a gente tem, porque simplesmente é um anacronismo. Não existia. Mas é isso. E Freia, então, como é que entra? Eu creio que eu já comentei aqui, se eu não comentei, gente, eu tô ficando velho já e às vezes eu confundo o que eu falei com a produção e o que eu já falei em outros vídeos, viu? Se eu ficar repetitivo, só dá e avançar 10, 20 segundos que passa. Em alguns momentos, algumas divindades greco-romanas e nórdicas, elas são uma fusão quase perfeita. E a Freia, ela parece muito Afrodite. Só que você pega assim, você tem a Europa, né? Produção, põe um mapa aí. Você tem a Europa Mediterrânea, onde você tem Itália, Grécia, Espanha, Portugal, um pouquinho de França. E obviamente que foi uma área que foi muito mais influente à cultura grega e romana como um todo. E aí você tem as províncias do norte, né, que pega a Escandinávia, né, Suíça, Suécia, Dinamarca, essas coisas. E eles já tinham então, era um povo assim fisicamente diferente, né? Se você pega o europeu mediterrâneo para o europeu do norte, você claramente vê distinções. Não é tudo europeu igual, né? A gente faz isso muito com todos os povos, né? Principalmente os africanos, claro, mas a gente joga tudo, é sul-americano, pá, como se fosse tudo igual. Não é, né? Cada povo tem suas características físicas, sua cultura. Algumas coisas são comuns, mas a gente não pode, a ideia desse canal é esmiuçar mais. E Freia é parecida, mas tem suas peculiaridades, né? Ela é representada como uma mulher loira, né? Com os traços de beleza típica da região e da época, porque com a época também muda, né? O que é uma mulher muito bonita, né? Muito formosa. A cada 50, 60 anos a gente vê aí os padrões modificando. E ela era também uma deusa com esses mesmos atributos, né? Fertilidade, beleza e amor, mas aqui amor, subentendam-se, vamos tirar limpar nessa censurinha cristã, amor carnal também do sexo. Ela também era considerada uma deusa muito mágica, é uma deusa de magia e uma deusa de riquezas, porque quando ela chorava, as lágrimas delas eram de ouro. Então ela também tem essa questão da abundância. A Freia, ela tem um irmão chamado Frey, que também tem características semelhantes. Depois a gente vai ter um videozinho sobre ele, não se preocupem. E ela é uma Vanir, que são deuses mais associados aos elementos naturais, essas coisas. Ela também tem como simbologia gatos, né? Ela está sempre acompanhada de gatos. Ela tem uma longa cabeleira loira, essas coisas. E o que a gente tem em comum dessas duas deusas? Elas são muito representadas, se você for jogar no Google ou no Bing, mas eu espero que o Google, tá? Não usem Bing, Bing é horrível. Representações dessas deusas, vocês vão ver que elas são bem populares, né? Você tem desenhos, muitas esculturas, muitas pinturas, até pinturas assim já na época do Renascimento, chegando à modernidade. E se vocês forem pegar épocas diferentes, vocês vão ver que algumas características se mantêm, né, para ser reconhecível a deusa, mas vocês veem que algumas são mais cheinhas, mais magrinhas, mais brancas ou um pouco mais bronzeadas. A gente pode ver também um pouco de história da arte nisso, como socialmente foi mudando a percepção do que é um ideal de beleza. Essas deusas são ideais de beleza, né? Elas representam, né, a atração sexual que o feminino emana, por assim dizer. E aí a gente pode também ter essa análisezinha. Vão aparecer aqui algumas imagens. E sobre a Freia também eu ainda quero trazer mais duas coisas. Ela é super popular com religiões neopagãs, wiccas, essa nova mania de bruxinhas, né, que está ressurgindo, né? Como ela tem tanta essa associação de empoderamento feminino, eu já vou trazer um mito sobre ela, né, de controle de sua própria sexualidade, de ser uma deusa de abundância, de magia. Ela é muito popular, a galera gosta muito dela, e com razão, né? É um modelo bacana. Afrodite não tanto, eu não costumo ver, inclusive em geral não vejo os deuses gregos sendo muito invocados, né? Pelo menos na parte do Wicca, que eu conheço melhor. Mas se eu estiver errado, alguém comenta aí, me avisa, que eu me retrato. E a outra questão divertida sobre a Freia é que ela tem um mito bem legal, que representa bem como não tem nada a ver com amor. A Freia era bastante vaidosa. E um dia, 4 anões, que eram sócios entre eles,
Os anões eram grandes artesãos, né, na mitologia nórdica, eles criaram um grande colar. Brisingamen, eu não sei como se pronuncia, que era um colar de ouro trançado, assim, o colar mais incrível que existiu na mitologia nórdica. E Freya queria muito ele. Ela chega lá para os anõezinhos, e aí, vamos negociar? O que vocês querem? O que eu posso oferecer para vocês? Papapá, for you for me. Que eles falam, faz assim, a gente quer que você case com a gente durante um dia, cada um, e aí a gente dá um anel. E ela casa, transa com eles, tem filho, separa, no dia seguinte casa com o segundo, e depois com o terceiro, e depois com o quarto. Então assim, ela literalmente trocou seus favores sexuais, carnais, não foi de amorzinho, de ficar cozinhando, não, pelo colar. A gente pode ter uma análise agora super machista, nossa, que prostituta, não sei o que, mas não vamos fazer isso, por favor, não me envergonhem vocês, meus queridos espectadores, a gente pode desconstruir isso um pouco já. Ela fez o que ela queria o negócio e pegou como quis. E isso é um mito que a gente vê muito pouco, né? Porque, como eu falei, tem essa grande censura cristã sobre o sexo, né? A gente vê que essas deusas não são desse amor romântico, não. São deusas de um amor sexual e não tem problema, faz parte do ser humano, faz parte da sociedade. É uma grande hipocrisia ficar tentando jogar isso debaixo do tapete. Então, a partir de agora, sempre que vocês falarem de Afrodite e Freya, lembrem-se, deusas da beleza e do sexo. Espero que esse vídeo não seja censurado depois. E, sim, bem que eu lembrei, tinha mais uma coisa para falar de Afrodite. A gente fala também que Afrodite é uma deusa de beleza, da fertilidade, só que isso é um pouco errado. Freya é mais associada com a fertilidade do que Afrodite. Mas Afrodite às vezes também se fala, só que fertilidade no sentido de força natural, de pasto, animal, essas coisas, Afrodite não representa muito isso não. A gente pensa mais em Pan, que inclusive é aquela divindade que tinha pernas de bode, né, de cabra, que virou depois uma das imagens mais comuns, né, de Satanás. Mas a gente também fala sobre isso depois quando a gente for falar sobre Pan. Então espero que vocês tenham gostado desse vídeo, espero que eu tenha conseguido romper esse velo, né, de mentiras, e que vocês tenham um bom final de domingo. Até semana que vem. Tchau, tchau.